Boa viagem. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita.
e calculando a rota. Quando possível, faça um retorno. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Acabou-se.